Da Índia, medicina Ayurveda, há milhares de anos vem a nossa dica de hoje. Golden Milk, um poderoso anti-inflamatório, antioxidante, ajuda no sistema imunológico, feito com leite vegetal e essas especiarias, a receita está aqui abaixo e você pode se beneficiar tomando quente ou frio. Após o almoço, além da saciedade, ajuda a diminuir a vontade de comer doce. Muitos outros benefícios você receberá aqui abaixo. Tereza Cristina Ottoni, terapeuta holística, luz, paz, amor e alegria, hoje e sempre.